Com os moradores mais antigos e aqueles que trabalham há muitos anos em torno aqui do Rio Formoso, estão esfuziantes com asfalto e falam do tempo em que essa rodovia era pura terra. Eu tinha, quer ver? Aqui era a estrada boiadeira. Eu conheci a Ilha do Padre em 75. Ah. Nossa, é bonitão? Está 46 anos que eu moro em Porto. É, eu sou, nasci em Belo Horizonte. Ah, você é mineiro, rapaz, bonitão. Nasci em Belo Horizonte. Eu conheci os netos, sim, já nasceu aqui. Tudo. É. Eu, só meus irmãos, tem uma irmã só que nasceu aqui no Mato Grosso, né? Nasceu tudo em Minas. Eu conheci em 75 a Ilha do Padre. Quando abriu. Eu conheci a Dona Rosita. Logo que abriu. Quando eu conheci a Dona Rosita, eu tinha, quer ver, ó, pra você ter uma ideia. Ah. Quando eu conheci ela, eu tinha 15 anos. Olha. Eu tô com 54. Barba, então é tempo, hein? E deixa eu te falar, era a estrada boiadeira praticamente, né? Era a estrada boiadeira. Dado, né? Até lembra daquela ponte ali, né? Ah. Tinha uma ponte ali, eu até lembra. Então, a estrada não era nem aqui, era aí, ó. Aham. Tinha uma ponte bem atravessada aí. Não tinha nem aquela ponte dormindo ali, não existia. Não existia. Eu tô falando pra ele, quando eu conheci a sua mãe, eu tinha 15 anos. Olha aí. Que coisa, hein, rapaz? Sempre atendendo o povo sempre ali. Sempre atendendo. Todo povo parava ali na ponte, né? Tomava um mate. Todo mundo. Tomava uma cachaçinha de vez em quando, jogava sinuquinha, né, Doca? E agora o asfalto, o que você achou? Importante? Mas muito. A virada, isso, né? Isso é um presente pra gente. Quanto tempo nós estamos lutando por essa asfalto? Sofrendo tanto nesse barro aí, né, Doca? É um presente para nós, né? E eu agradeço muito pela a força de uma pessoa igual ao senhor, das pessoas que vem lutando por isso aí, né? Que eu sei que vocês vêm lutando há tempo, não é de hoje. Que eu sempre estava comentando esses dias, o primeiro hotel que saiu aqui, não sei se o Telemão deve lembrar, um dos primeiros hotéis que saiu aqui no... Na fazenda foi o do senhor e do Afrânio. Isso. Hotel Rio Formoso, os primeiros, que eu lembro que saiu. Hotel Rio Formoso, Hotel Fazenda e o Hotel Fazenda Cachoeira. Fazenda Cachoeira. Que é do Afrânio, então, do Eljac. Então, essas pessoas, eu agradeço muito pela essa força que trouxe para nós até agora. Porque isso aí é um futuro que vai ficar para os nossos netos, para os nossos filhos, né? Porque o turismo mesmo, né, começou em 99, né? Começou a bombar. É, com o turismo que foi liberado pro turismo, né? Isso. Aí que entrou essa parte do turismo. Foi em 99. Começou. E outra, uma pessoa que praticamente abriu é uma fundadora do município, né? Da onde morava. Porque eu, quando eu conheci o Té, já fazia muitos anos que já estava aí na Té. Nasci. E foi nascido aí. Eu conheci ela, eu tinha 15 anos, quando eu conheci o Teio, a Dona Rosita. Eu tinha 15 anos, que eu vinha com o final do meu pai, eu vinha aqui na Ilha Bonita, não tinha Balneário do Sol, não tinha nada. Legal, hein, cara? Olha, da hora, hein? Aí ela já dá no riozão, já.